E aí galera da Gorilla Parts, beleza? Meu nome é Leandro. Nesse vídeo eu trouxe os 8 acessórios indispensáveis para sua viagem aí. Se você tem uma GoPro, obviamente você está nesse vídeo, beleza? Vamos começar aí pelo mais simples, o que eu acho que não pode faltar na sua câmera, é esse bastãozinho amarelo. Ele é um bastão flutuante aí para você fixar a sua câmera e não vale a pena você ir para a água sem ele. Por quê? Acontece muito das pessoas falarem, que eu já ouvi, né, que elas perderam a sua câmera por causa de um acessório tão baratinho igual esse aqui. Quando você acopla a sua câmera aqui na frente, tá vendo? Ela vira de cabeça para baixo e fica só a ponta para fora. E a ponta é muito nítido você achar, você não perde a câmera, ela não afunda. Então, fica a dica: vai viajar, vai pro mar, esse é o acessório mais importante que você deve levar. Fechou? Vamos pro próximo acessório aí, que eu acho que não pode faltar, é a caixa estanque para GoPro. A caixa estanque similar mesmo. Essa caixa estanque aqui, o que acontece? De GoPro Hero 5 a 7, eles falam, a GoPro fala que ela é a prova d'água. Beleza, ela é a prova d'água. Mas acontece muito de GoPro que entra água e os clientes acabam perdendo a sua câmera aí. Então, eu indico que você leve aí uma caixa estanque que for similar, tá? Leandro, por que não a original? Eu tenho a caixa estanque original, mas eu nunca uso ela. Por quê? Eu só recomendo ela pela minha experiência em casos de mergulho profundo, mais de 15, 20, 30 metros aí. Aí você vai pôr essa caixa estanque original, que é uma fortuna, porque essa similar eu não recomendo. Por mais que o fabricante recomende, eu não te recomendo mergulhos profundos com ela. Mas a cachoeira, mar, lagoa, pode comprar uma caixa estanque similar para proteger a sua câmera, que vale muito a pena, beleza? Vamos para o próximo acessório aí, que é um bastão retrátil para GoPro. Esse bastão aqui é o que eu uso, é um dos melhores para mim. Ele tem 94 centímetros e ele tem uma cordinha aqui, ó, muito boa, muito resistente, viu? E ele tem três travas aqui dentro. Você girando a ponta aqui, ó, você gira uma, duas, três vezes, ele abre. E quando ele abre, ele fica até 94 centímetros. Eu tô tentando chegar para trás aqui para ver se eu consigo mostrar para vocês. Tá vendo? E aí você consegue assim pegar uma foto bem distante, bem longa lá, ó, lá atrás. E você amplia muito o seu campo de visão, distanciando sua GoPro de você. Beleza? Vale muito a pena ter esse bastão aí ou algum outro que seja retrátil, que seja extensível, qual você preferir. O próximo item indispensável para a GoPro é a cinta para cabeça, que eu acho muito legal. Você coloca aqui, é bem simples, sua GoPro fica na sua testa, ela é um elástico. Aqui você consegue regular tanto na largura da sua cabeça quanto na circunferência, digamos assim, em cima. Você regula essa parte e você regula essa parte para poder centralizar a sua GoPro. Quem faz vlog aí de carro, essas coisas assim, utiliza muito esse item, tá? E ele já vai prontinho para você colocar a sua câmera. Ela entra dessa forma e fica assim, ó. Deixa eu colocar para vocês verem. Bem legal aí, um item baratinho que vai te dar outra, aí ó, outra perspectiva de visão. E você vai poder pegar outros ângulos aí para compor a sua edição, beleza? O próximo item que eu acho bem legal, porque eu ando de moto, já tem até algum vídeo aqui no. Um vídeo, se não me engano, aqui no canal, que eu fiz um teste com a GoPro andando de moto, e eu uso esse colete aqui. E eu vou deixar o link de todos os acessórios que eu estou mostrando nesse vídeo na descrição, tá bom? Porque aí, se você tiver interesse em algum, você já clica e vai ser redirecionado para a página direto. O colete da GoPro, normalmente, ele é vendido assim, dessa forma, só ele, tá? Você tem que ficar atento ao seguinte: ele precisa de um adaptador aqui. Bem aqui, ó, vê se vocês. Aí, ó, deu. Ele precisa de um adaptador. E esse adaptador que vem na GoPro baixinho não serve. Por que que não serve? Você vai pôr sua câmera aqui assim, tá bom? E ela não gira para cima. Ela vai ficar virada para baixo. E aí não vai funcionar o colete. Então, o adaptador que você precisa é esse aqui, caso você não tenha. Ele é em forma de J de anzol. E aí ele encaixa certinho aqui, ó. Tá vendo? Fica dessa forma. Vou pôr a caixa estanque aqui para vocês verem.
E aí sua GoPro fica retinha pra cima, entendeu? E fica mais ou menos posicionada aqui no seu peito. Então serve pra andar de bicicleta, serve pra andar de moto, pra esqui. A GoPro, a própria GoPro utiliza muito nos vídeos dela o suporte peitoral, que é bem bacana, tá? Vamos pro próximo item aí. Já que você comprou ou você quer ter esse tanto de item, nada melhor do que uma case para você guardar os itens dentro. Então, essa aqui é uma case grande, ela tem quase, tem 30 centímetros, se não me engano. Ela é bem grande e ela cabe aí todos os itens, menos o último item que eu vou mostrar para vocês. Então, se você está gostando das minhas dicas, deixa o seu joinha aí, se inscreva no canal aqui embaixo, que isso me ajuda muito, fechou? E aqui cabe tudo, cabe caixa estanque, cinta para cabeça, cabe boia, cabe o bastão inteiro aqui dentro, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá, cabe ele inteiro aqui, tá vendo? Então é isso aí, eu recomendo muito você ter uma case, tem no tamanho pequeno, médio e grande a case, tá? E aí você escolhe aí, de acordo com os acessórios que você tem, qual case você vai escolher pra colocar os seus itens. Eu sempre recomendo que você compre uma case um tamanho acima, porque você sempre vai comprar mais um acessóriozinho ou outro e para não precisar fazer um upgrade da sua maletinha, você já compra uma acima para poder incluir esses itens, fechou? Esse acessório aqui entra no mesmo esquema do colete. Ele é um tripé flexível e ele precisa desse adaptadorzinho. Normalmente já inclui quando você compra em anúncios para GoPro, tá bom? Por quê? Ele tem uma rosca aqui e uma rosca aqui na ponta. Você vai enroscar aqui e vai poder utilizar a sua GoPro, porque ele é universal, ele serve tanto para celular, para câmera grande, para GoPro. Fica a dica aí, tá bom? E ele é flexível, a perna dele dobra e você consegue fixar ele em uma árvore. Você consegue mudar aí, filmar, tirar fotos de vários ângulos diferentes aí. Bem legal. É um tripé pequenininho, tá bom? E eu recomendo bem porque ele é muito útil. E o último acessório, que é o acessório mais caro aí, é o dome para GoPro. No caso, esse dome aqui é para Hero 7, mas para Hero 3 até Hero 7 é o mesmo produto, só muda especificação. Tem o dome próprio para Hero 3 até 4 e o dome próprio para Hero 5 até 7. Fica de olho se você for comprar um algum dia, tá? E aqui, ó, o dome faz esse efeito aquário, tá vendo? Esse efeito aquário, ele tira aquelas fotos meio a meio na água, que é um efeito bem legal aí, que eu acho que vale super a pena se você for para algum lugar de água cristalina, se você for para o Caribe, que for, se você for para Bahia, algum lugar que tenha água clarinha, vale a pena. E aí ele vem com essa flanelinha aqui, e vem o dome aqui dentro. Deixa eu ver se eu consigo mostrar direitinho para vocês, olha lá. Vem o dome ali dentro. E embaixo do dome vem um bastãozinho para GoPro. No caso desse vem um... Deixa eu tentar mostrar. Vem um gatilho para GoPro também. Que aí você dispara como se você estivesse dando um tiro. Aqui assim, ó. Junto com o bastão. Entendeu? Então é um acessório bem legal aí que eu super recomendo. E essa foi a lista de hoje dos 8 itens que eu acho que não deve faltar na sua GoPro. De novo, se você gostou, deixa o joinha, se inscreva no canal aqui embaixo, vou deixar todos os links na descrição para vocês e mais uma recomendação de vídeo aqui embaixo, beleza? A recomendação vai ser as 10 coisas que você não deve fazer com a sua GoPro. Se inscreve lá. Valeu, tchau, tchau.